Bem-vindo, Gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 21 de janeiro de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Hoje é um dia especial para os queridos geminianos. A energia cósmica sugere que você está passando por uma fase crucial de transformação e fechamento de ciclos. Você está no final de uma jornada e é essencial reconhecer e liberar as velhas energias que ainda permanecem em sua consciência. O conselho das cartas revela que a influência do passado pode estar afetando as suas decisões atuais. A cura emocional é essencial neste momento, permitindo liberar toxinas acumuladas em seu corpo emocional. Sugere-se um foco em atividades agradáveis e divertidas para aumentar sua frequência e obter uma perspectiva mais clara. Na esfera financeira e amorosa, a leitura destaca a importância de desbloquear possíveis obstáculos que possam estar afetando a sua capacidade de manifestar os seus desejos. Reflita sobre padrões de pensamento negativos que podem limitar seu potencial. Lembre-se de que seus pensamentos criam sua realidade. A conexão com o seu eu superior é apresentada como crucial neste momento. Recomenda-se uma rotina matinal que inclua a conexão com os chakras, especialmente o terceiro olho. Visualize a luz branca fluindo através deles, permitindo a limpeza das energias estagnadas. Observe seus pensamentos sem se apegar a eles e deixe espaço para orientação intuitiva. A leitura também enfatiza a importância de desacelerar e evitar cair em padrões de excesso de trabalho ou pensamento obsessivo. Sua conexão com o seu eu superior irá guiá-lo em direção ao equilíbrio e lembrá-lo de que você não está sozinho nesta jornada. As cartas dos anjos sugerem que você está cercado por sinais divinos. Preste atenção nas penas, moedas e outros sinais que aparecem no seu caminho. Essas mensagens são lembretes de que você é amado e nunca está sozinho. A chave para interpretá-los está em permanecer ancorado e centrado. Mercúrio e Júpiter compartilham uma doce conexão, queridos gêmeos, ajudando você a se livrar do medo ou da tristeza para abrir espaço para algo melhor. Os limites se dissolvem à medida que Vênus e Netuno se enfrentam, embora você deva tomar cuidado para não ver o mundo de uma perspectiva excessivamente otimista. Os downloads psíquicos podem encontrá-lo quando a lua de touro cruza Urano, agitando as profundezas de sua psique para trazer a iluminação e uma perspectiva mais elevada. Enquanto isso, o Sol e Plutão se unem em sua casa de transformação, dando-lhe forças para mudar de pele. Planeje ir para a cama cedo quando Luna e Netuno se alinharem. Já é hora de você fazer uma pausa em sua agenda agitada e observar com calma o que está ao seu redor e sua condição. Você tem se apressado em cumprir suas diversas obrigações. Agora você completou tudo o que podia fazer e é hora de relaxar e aproveitar os frutos do seu planejamento e do seu esforço. Espírito de equipe é o nome do seu jogo, mas não se empolgue tentando deixar todo mundo feliz hoje, gêmeos. Um quarto de lua em sua 11ª casa de colaboração pode inspirá-lo a começar a lançar grandes anúncios nas redes sociais ou a convidar pessoas para participar de um grande projeto. Antes de avançar, certifique-se de ter a combinação certa de pessoas e conjuntos de habilidades para conseguir isso. É ótimo ter mentes visionárias, mas você também precisa de muito trabalho e esforço. Você tende a prestar atenção especial às suas coisas favoritas, e cuidar especialmente delas é agradável hoje, queridos gêmeos. Você quer se entender e entrar em sintonia com seus desejos e ambições. Felizmente, hoje em dia a cooperação é fácil e as conversas podem ser reconfortantes e úteis. No entanto, estamos caminhando em direção a uma quadratura Vênus-Netuno e você pode enfrentar evasivas confusas nos outros, algo está no ar ou pode haver frustrações com o que não foi dito. Esse trânsito pode apontar para uma falta de rumo geral que pesa no relacionamento. A chave principal para se divertir envolve abandonar expectativas muito altas em relação a si mesmo, a outra pessoa ou ao próprio relacionamento. Isso pode ser muito libertador. Resumindo, gêmeos, este é um momento de transformação e autocuidado. Libere o passado, aumente sua frequência e permita que a conexão com seu eu superior guie seus passos.
Lembre-se de que você é um co-criador do seu destino e cada capítulo contém lições valiosas. Continue brilhando no seu caminho. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. A carta de casamento. A energia do cartão de casamento sugere a possibilidade de estabelecer uma conexão significativa em sua vida hoje. Não limite esta interpretação apenas ao âmbito romântico, pode ser um trabalho ou uma aliança amigável. É importante reconhecer e valorizar a autenticidade desta ligação, pois é sustentada por sentimentos genuínos e honestos. O golpe de sorte, carta de 11. A carta do dia 11 indica que hoje é favorável para receber um golpe de sorte. Este evento positivo está diretamente relacionado aos seus esforços e trabalhos anteriores. Poderá manifestar-se sob a forma de melhorias financeiras ou da resolução bem-sucedida de questões pendentes. Mantenha a fé e o dinamismo, pois os resultados podem superar suas expectativas. Mudança de atitude, Rei de Espadas. Ressalta-se a importância de adotar uma atitude firme e assertiva nas interações diárias. A energia do Rei de Espadas incentiva você a expressar claramente seus pensamentos e a fazer mudanças positivas em seu comportamento. Essa abordagem direta o ajudará a enfrentar situações conflitantes e a manter o controle sobre suas ações. Retiro emocional, carta 8 de Copas. A presença do 8 de Copas sugere a necessidade de um retiro emocional hoje. Reserve um tempo para refletir sobre seus desejos e emoções. Pode ser benéfico afastar-se momentaneamente de situações que possam ser emocionalmente intensas. Este retiro permitirá que você ganhe clareza e tome decisões com base em uma compreensão mais profunda de seus próprios sentimentos. Enfrentando desafios, Rei de Aires. O Rei de Aires aconselha-o a enfrentar os desafios do dia a dia com atitude calculista e firme. Manter a compostura diante de críticas e desafios externos. A energia fria e calculista lhe servirá bem para superar obstáculos. Além disso, evite ser afetado pela inveja dos outros e concentre-se em seus objetivos pessoais com determinação. Resumindo, hoje é um dia favorável para conexões significativas, golpes de sorte e mudanças positivas em sua atitude. Lembre-se de se retirar emocionalmente quando necessário enfrentar os desafios com determinação e clareza mental. Tenha um dia de sucesso, Gêmeos! Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Alguns de seus arranjos profissionais podem distorcer sua carreira de maneiras incomuns, Gêmeos. Você pode sentir que um compromisso ou parceria pode ter um impacto imprevisto em sua carreira quando Vênus em Sagitário forma quadratura com Netuno em Peixes. A quadratura é um pouco desorientadora, por isso pode ser um desafio avaliar qual poderia ser o resultado de um acordo. Embora você possa não ter certeza, você pode ter um pressentimento sobre como o compromisso pode acabar. Pode valer a pena ouvir a sua intuição em vez de esperar para ver o que acontece. Se você está se sentindo um pouco perdido e sem saber que rumo tomar com suas finanças, hoje traz um forte senso de compreensão e sabedoria mais profunda, Gêmeos. O caminho a seguir pode não estar claro neste momento no que diz respeito às suas finanças e você pode sentir uma sensação de confusão. Mas confie em si mesmo que as coisas funcionarão como deveriam. Outros podem vir até você em busca de conselhos e você ficará muito feliz em oferecê-los. Este é um ótimo momento para compartilhar sua experiência única com outras pessoas e também para obter novos insights, que podem levar a realizações poderosas e intensas que o ajudarão no futuro. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 21 de janeiro são 23, 5, 10, 4, 22, 9. Amor diário. Uma sombra pode invadir sua alma hoje, Gêmeos. À medida que o Sol passa pela sua oitava casa solar de intimidade, ele se unirá em uma conjunção exata com a potência Plutão no céu. Todos desejarão a verdade fundamental sobre a vida e seus relacionamentos. Por um lado, isso pode ajudá-lo a ir mais fundo do que nunca com seu amante. Se for solteiro, você também poderá ter a oportunidade de eliminar seus traumas ou feridas em torno do romance e da sexualidade. No entanto, isso também pode fazer com que você siga na direção errada ao dar ultimatos e mergulhar em lutas pelo poder.
Você sente que você e seu parceiro têm um senso de amizade em seu relacionamento? É importante que você tenha isso como base para a sua conexão. A Lua está em Touro e na sua 12ª casa e pede que você reflita sobre isso. Frequentemente, é isso que forma a base de um relacionamento saudável e duradouro, pois é profundamente importante que você tenha ressonância mental e emocional com seu amante. Pergunte a si mesmo como você pode desenvolver mais disso em seu relacionamento. Talvez seja útil encontrar atividades nas quais você e seu parceiro estejam interessados e praticá-las juntos. No trabalho, tudo tem se encaixado perfeitamente nos últimos dias em todas as questões relacionadas ao trabalho e isso provavelmente criará excesso de confiança em você. Hoje, é vital que você dê um passo atrás e avalie o que é realmente necessário para você e o que você pode alcançar com sua própria capacidade. Tome cuidado para não morder mais do que consegue mastigar. Hoje é um bom dia para refletir sobre a natureza da sua comunidade de trabalho. A Lua está em Touro e na sua 12ª casa. Quão conectado você se sente com aqueles com quem trabalha? Você tem um senso de comunidade em seu trabalho, esse sentimento de que está trabalhando ao lado de outras pessoas que compartilham a mesma visão que você? Se não, descubra como você pode mudar isso. Talvez você seja um solitário que prefere trabalhar sozinho. Se for esse o caso, pratique aprender a contatar outras pessoas com mais frequência. Este é um bom dia para trabalhar no sentido de melhorar suas habilidades de trabalho em equipe. Saúde. Você está com um humor vibrante e ativo hoje. Você tem sofrido pequenas dores nos últimos dias e isso pode tê-lo deixado mal-humorado e irritado. Hoje, você sente uma onda de energia positiva e se livra de todos os seus sentimentos de mau uso. Você está pronto para enfrentar seus problemas de saúde e retornar a um estilo de vida mais ativo. Esta é uma boa semana para focar em suas habilidades de comunicação, Gêmeos. Pratique a escuta ativa e tente compreender diferentes perspectivas. Leve ou use lápis lazuli para ajudá-lo a se comunicar de forma clara e eficaz. Comer alimentos ricos em ácidos graxos ômega 3, como salmão e nozes, ajudará a apoiar o cérebro e o sistema nervoso. Reserve algum tempo para cuidar de si mesmo, escrevendo um diário ou fazendo yoga suave. Família e amigos. Alguém irresistível está perto de você. Ainda assim, você não consegue descobrir uma maneira de chegar ao coração deles. Não desanime, suas meras tentativas de encontrar um lugar no coração de alguém irão impressioná-los muito. As coisas podem parecer indiferentes, mas o amor pode ferver nos bastidores e você poderá se encontrar em um interlúdio amoroso muito em breve. Saia da zona de amigos e vá para o quarto. Hoje poderá ver alguém mudando de equipe em seu campo graças a um alinhamento especial no céu. A Lua intuitiva está se movendo pela sua 12ª casa de grupos sociais e comunicações globais, voltando sua atenção para as pessoas que constituem o público de sua vida. Ao longo do dia, La Luna enviará uma carta de amor cósmica à romântica Vênus, atualmente nadando em sua 7ª casa de relacionamentos individuais. Durante esta turnê, Vênus está concedendo suas bênçãos aos seus parceiros mais próximos, então se você está procurando transformar algo casual em algo oficial, este pode ser o momento perfeito para liberar seus sentimentos e desejos. Compatibilidade. No trabalho Capricórnio. Apaixonado Peixes. Com sorte Aquário. Sua cor da sorte hoje. Branco puro. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.